Vina Media. Aqui estamos nós num segundo programa de um projeto que vai falar do Kuduro, porque afinal nós fazemos a história. E aqui, como sabe, tivemos no passado alguns artistas do passado que iniciaram na década de 90. Hoje temos outros artistas do passado e alguns do presente que iniciaram também nos anos 2000 para fazer essa história acontecer. A história do Kuduro vai passar por aqui com artistas como o W King, o Agra G, o Radicais, o Bobani King. Mocandengue, Mocandengue. Podemos sentar-nos para primeiro saber quem foi que fez este beat. Oh, Queima Bilha. A essência do Kuduro é muita história. Ok. Vou responder primeiro a sua pergunta, Cota Miguel. Sim, senhora. Camilo Macunx. Camilo Macunx é que fez? É o dono deste beat. E o Camilo Macunx é que fez também o beat da felicidade? O Camilo Macunx era o Dr. Dre de Angola. Ok. Ok. Era o melhor instrumentalista que existia aqui, que tocava esse estilo de música Kuduro. E em que ano é que foi gravada esta música? Esta saiu depois que eu e o Camilo fizemos o Freak. Esta saiu em 2000. 2000. Que eu ganho o top do Rádio Luanda. E ao mesmo tempo entra outra música que é o top dos mais queridos. Eu apanhei logo os dois tops com as duas músicas, Escuanza e O Fogo na Senzal. E como é que tu entras para essa história? Eu sei que havia o Sebem e você parece que entrou para combater o Sebem na época. Eu fui criado. Foste criado? Eu não cantava, eu nunca sonhei em cantar. Oh. Eu nunca sonhei em ser um artista. Então, e como é que acontece até o nome Queima Bilha? O que se passou? O nome foi criado pelo DJ Malvado. Na altura, Cláudio Costelinha e Chico Viegas. O artista tinha que ter um nome vergonha, né? Não podia ser o nome de Manus. Pois. Não ficava bem, né? Nem ficava bem. No entanto... Apanharam-te na rua? Viram-te numa eu imitava-se bem. Ah, você imitava-se bem? Eu imitava-se bem. Eu fazia raves. Ok. Eu fazia raves. A imitar o Sebem? A imitar o Sebem. Em que zonas? Em que bairros? Valódia mesmo. Feira Angoma. Ok. Onde eu cresci. E depois você aparece a combater o Sebem? É uma história muito comprida. Uhum. Eu fazia as raves escondido. E as pessoas já diziam, tem um puto que está a imitar muito bem o Sebem. Eu fazia minhas raves quando o Sebem estava fora do país. Ah... Imitador na imitador, época, né? Imitador. E o Sebem nunca te viu naquela época em que você fazia... O Sebem não sabia que sou eu. Ele sabia que tinha um puto dele, o Manus, dos combatentes. Que eu era mesmo puto dele. Ok. Lembro-me que em 2000, quando eu recebi o prémio do Top Rádio de Luanda e dos mais queridos, o Sebem ofereceu-me um sapato Miguel Vieira, cor vermelho. Eu não tirava aquele sapato por nada dos pés. A sério? E porquê? Porque aquilo foi uma oferta de uma pessoa que eu já tinha considerado como um ídolo para mim. Yeah, ok. Tudo que o Sebem teve, desde a moto Piaggio, desde a moto rápida, desde o carro, eu tinha tudo igual a ele. Ah. Eu era o Sebem. Era o Sebem. Eu era o Sebem. A voz, a forma de andar. Pronto, agora já é um bocadinho mais gordinho, né? Claro, claro. É mais velho também, já passou. Sim. Eu pintava o cabelo. Eu tive os carros iguais do Sebem. Podiam não ser da mesma marca, mas eu fazia tudo o que ele tinha. E o Sebem sempre gostou disso? Isso lhe fazia confusão. Porque aí já estávamos a nos juntar com os DJs do Valódia. Ah. Aí começou a febre. Foi okay. Quando... Isso é uma coisa que muita gente não sabe. Malvado, Chico Viegas, Direto Vítor e Camilo Macunx afastaram-se do Sebem. Porque o Sebem já dizia que ele, tudo que ele cantasse... Era criado por ele. Ele também dizia que tocava. E coisa essa que não é verdade. Ah, então... Então, criou-se os DJs de Valódia. Foi quando saiu aquela música do Sebem a dizer os malaiques se juntaram. E malaiques quem era? Você? Somos nós os malaiques. Você é DJ Costelinha? Costelinha, Chico Viegas, Viriato Vítor e o Macunx.
Camilo Macões. Sim, senhora. Eu já volto a ti. Deixa perguntar aí ao Bobani King. Bobani, você faz parte do Kuduro desde que época? Entrou em que ano? Ok, Oroe, Oroa, Oroe, Oruska, não é? Pipogado, Baribaba. Escolhe a Camarusca, cá para cá tá? Olá, Oli. Feliz ano novial. Que Zambial esteja com todo Pipogado no bivac, não é? Ok, Tim Miguel, soltar quando é o que eu boquei no Kudurilho? Sim. Olha, no Kudurilho também comecei como qualquer um old school começou, na Animacilha. Comecei na Animacilha, no Poeirão mesmo, no Casquel do Buraquial. Só que o Casquel do Buraquial era muito fraquial, não tinha pipogado para fazer o confrontinho. Eu fiz o rompilha de todo o pipogado do Poeirão. Depois saí ovo para começar a ir nos leopardos, nos leões, que era já noutros laterais, laterusca, tinha que visar para cá, para cá, tá. Nelito Suarícias, até fazer o seu black look. Mas antes também eu fazia o seringão do Tonico Sebem, não é? Também fazia parte do grupo Tive do Sebem? A fezadilha do meu tio Nestor Cefela dele. Então eu... Amigo, amigo. Não, ele amarrava lá no Zinguilha também, tipo, ou coroa o, dele. Horizonte Zingabande. Sim, o Sebariola fazia muito pânico aí na Mutambinha, lá atrás ilha. Okay. Ele quando fazia o Chegarel, ninguém fazia o Bocuarel na Escola Mingue. Ficavam lá na Mutambinha a curtir as raves, as paranoias dele. Mas eu tive a fezadilha do Moti Otero, conhecer o Sebariola, tanto é que quando me aproximei dele, ele gramou da minha e cuidou-me bola a bota, mas numa vacalhou, conforme vacalhou outros pipogar e outros e tai tai, estás a ver? Mas eu, boco no Kudurilho, já por aí, noventilha e oitial. Noventilha e oitial. 1998? Yeah, porque eu lembro-me. Então você entrou primeiro que o Queima Bilha? Não, o Bilhosa já fazia também os itaitai dele. Não é? Estamos a contar com tudo que eu fazia. Que fazia. Animacilha e os barengues. Tanto é que a minha primeira viagilha foi para o Mochiquilha. Mochiquial, e eu ainda nem tinha barengue, eu ainda só fazia animacilha, mas já fui convidadilho para sair saiovo de Luandusca, para desmamar para o Luenusca, para fazer um xoxô merenga de Miss Luenusca, Miss Mochiquial. Uhum. Ainda tinha quitotilhas. Olha, veja que o Queima Bilha, por exemplo, não era artista, ele apenas imitava. Você, quando é que sentiu artista para aparecer no mercado? Eu acho que já fiz nascílio artistial, desde uma beca de molequilha, porque eu comecei primeiro a fazer o bailusca. A mameca levou-me no Popula Antiguiano, havia um centro recreativo, saí de Minga, mas isso já há longos tamborilhas, saí de Minga. Que depois, popular. No Populus de Deusa, depois virou uma boquial, uma empresilha, okay? Mas lá de junto tinha um central recreativilha, que era o Saí de Menguilha, que tinha os dois palhacilhos, os primeiros da Mangope, que era o Pipofo e o Cascadura. Afirmativo. Yeah. Isso já longos, eu ainda era um bebelac, a minha mameca levava-me lá para fazer os matinés, as matinésilhas tinha. Os molequiais podiam fazer o bailusca e tal. E a minha mameca fez o escritório. E eu e a minha molequial, a Selma, bocuámos e ganhamos aquele premial. E depois daí convidavam-me para fazer a apresentação. Comecei a fazer o bailusca. Depois comecei a imitar os Chris Cross, o Michael Jackson. Também fui o Michael Jackson do Poeirão. Oh. Epa, já, longos tambores. Mas depois... Eu não conseguia fazer o cantosa dos barengas do Michael, porque ele cantava em inglês e também os itais era outro. Quando na radilha comecei a curtir também os programilhas, as animacilhas do Mancibas e tal, então comecei a me treinar e treinar e treinar. Depois começava também a bazar no fogareiro e assistir às raves dele e tal. Desmamei também uma vez ou duas vilas no Uniazes. Então aquilo entrou-me como uma febre tifoide. E até aqueles longos eu comecei a fazer o pratiquilho, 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 pratiquilho. Animacilha, animacilha, depois um dia... Deixas cair tudo? Nera label. Primeiro veio Quem é Quem. Ah, ok. Do
que saiu no, na biteira do disco do Manprole do Nike, do DJ Nike. Como é que é essa música? Manale. Como é que é? Aquele era: você mas é quem é? Quem é? Você mas é quem é? Quem é? Tua mãe é quem é? Quem é? O teu pai é quem é? Quem é? Vai aguentar bobana? Quem é? Vai aguentar de ter snobia? Quem és tu? Então eu foguetei primeiro essa bombilha. A pipogar que faz o pensório que o De Sousa é o primeiro Mobarenga. Mas não era lei, boné na pepa. Ainda temos o quem é quem, bomba na cito, vai ou não vai, tabatiro, rororó, e outros itás que vieram, depois é que veio o De Sousa. E como é que aparece o nome Bobani King? Veio de onde? Olha, Bobani King, tinha um jogador, eu fiz uma conexão, do líder dos Nirvana, o Kurt Cobain, com um antigo jogador da Croácia, que é o Boban. Então fiz uma joncilha que eu fazia o chamilha e a Boban. Kurt Cobain, dos Nirvana. Sim, sim. E o Boban, o ex-jogador Ilha. Só que depois na Street Bout já é que me deram Kingosa. Ah. O King saiu já da Street Bout, daí das mães Jus e tal. Okay. É que deram já, não, esse é King. Então aumentei só já o Kingosa, que o Pipo Garo faz o chamarel. E ficou Kingosa, Bobanera. Bobana King. Ai, ai. Olha, como todas, que nome como todas? Como é que pensaste em buscar o nome? Será que seria só o nome para ficar? Ou porque tinhas efetivamente a realização de ter várias moças? Nada disso. Quero dizer, como todas, foi um nome que me foi dado tipo espécie de insulto. Insulto, é um nome que eu até nem gostava. Só que quando eu começo a animar, não é? E já tinha nomes como Se Bem, Camabiga, Se Mal e tudo mais. E eu estava à procura de um nome assim que também, tipo, uau. E fui buscar o Como Todas. Foste buscar aquilo que não gostavas. Exato. E as pessoas também tinham essa curiosidade. Olha que esse nome do Como Todas despertou o interesse das pessoas em querer ver, ter e conhecer quem é o Como Todas. Eu acredito que esse nome também catapultou muito no meu mundo da fama. E deu o boom que deu, os sons vieram e Como Todas até hoje. E quando é que entrou no Kuduro? Eu entro no Kuduro. E por que entrou? Não, eu entro por influência do Sebem. Exato, eu, se bem me lembro, eu vivia no Namibe, venho aqui em 97, e eu escutava muito o Sebem na rádio. Naquela altura era onda de rappers e tudo mais. Eu tentei, fiz grupo, só que gravação mesmo para rapper era difícil. Tentei samba, também era difícil. Então, naquela onda de ouvir se bem, eu gravava até. Gravava assim as minhas cassetes e depois imitava, mas só que fazia diferente. Mas imitava assim, era cantor de quarto de banho. Porquê? Porque eu era bailarino. Tínhamos um grupo na Terra Nova, os Modex, que nós tínhamos o nosso animador principal. Então, naquela de animar só nos quartos de banho e tudo mais, uma das vezes fomos para o Uniazes. O nosso animador falta, né? Então disse, epá, você de vez em quando tem feito, que tal? Peguei o microfone, olha, não teve para mais ninguém. Não teve para mais ninguém, mas a influência mesmo, Se Bem. Sim, senhora. Então, como vê, o Se Bem faz parte de muitos que entraram para o Kuduro, porque o Se Bem começou a promover o Kuduro há muito tempo com o Tony Amado. Vamos continuar, mas eu poderia ouvi-lo cantar. Qual era o sucesso que tinha na época? Olha, eu se ficar aqui a falar os meus sucessos... Miguel, sem querer fazer o incomodilha, para mim, Building the Bufofó, para mim, do Pipo Gar, que faz o apanhosa do Motem Porusca, não tinha ninguém que parava o KTA. O KTA no Cudurilho, aquele temporosa, era o único Pipo Gar que todo... Ele em uma semanilha ou duas semanilhas gravou dois disqueiras, só que dois disquilhas.
assim, tipo 20 barengas, e todos os barengueal tocavam. Eu fazia o cantor aqui de todos os barengas do KTA. Não é mesmo muito barengue. Se fazia o se caísse aqui um pingoté, tá fazia chuvilho muito, ele ia para o estudial, gravava, cai era chuva no museu. Assim, assim. E era febrial na bandula. Se havia, passava para Kishima, estava as tias, as zungueirus, que estavam a fazer o vendilha, ai, mana, me abre e tal, ia para coisa, chama, mana, me abre, nos negócios me abre. Quer dizer, e o barengue saía sem ovo. Old school, estão a passar por aqui neste projeto que nos faz recordar e recordar, lembrar o passado e trazer grandes memórias com o Kuduro. Eu, antes de passar para os radicais, ia perguntar ao Como Todas, aquela música com muitos beats que estavam a assustar-nos, quem produziu? E por que fizeram daquela maneira? Olha, eu também apaixonei-me pelo beat por causa daquela troca de ritmo, a rítmica que eu tenho. Na verdade, quem fez o beat foi o falecido... Tipilardes, exato. E na altura que eu faço esta animação, não é? Que é o Haja Homem, faço sem a autorização dela. Eu tive problemas grandes por causa dessa música. Oh. Exato, porque na altura nós não tínhamos condições para pagar um beat, mandar produzir um beat. Então, quanto era no momento? Quanto é que era o beat no momento? Ajuda-me aí, que é uma beat. Aquilo pagava-se em dólares. Não. Olha, nós, era dólares. Nós no Camilo já pagávamos cada música 500 dólares. Sim, então, aquilo, por aí. Aquilo era... O que é que acontecia? Conta, Miguel. Desculpa contá-lo. Os produtores naquela altura, principalmente o Camilo, que já era mesmo vaidoso, ele já olhava para o Como Todas e vai dizer, não, esse é o Como Todas. O preço dele já é diferente. Ok. Do Bobani já era diferente. Radical já era diferente. Eu então já nem se fala. Ai, ai. Eu estava a seguir, já subi e tal, aquilo. Os meus beats eram pagos assim, não vais pagar agora. Mas, quando chegamos em Portugal para fazermos a masterização, nós gravávamos aqui as músicas, masterizávamos em Portugal. Então, na época da masterização, o Zé Orlando pagava, já. E naquele dinheiro, o beat já não se pagava nem 500, nem 300, tinha que pagar 3 mil dólares. Por cada beat. É verdade. Conforme ia dizendo. Então, estava nesses escalões aí, eu... O puto do gueto, do beco do Rangel, esse como ia encontrar onde? Pois. Já, então eu... Gravou sem autorização? Pagava, comprava os C10, na altura era batida, via a batida, curtia, para a Zenóbia como, vamos. Ia para a Zenóbia dava-me o microfone, e eu fazia aí as minhas cenas, e pá, dava certo, e eles aí pensavam que tipo, esse magia, esse mamu tá batendo, vai para aqui, vai para ali, esse gajo já tem qualquer coisa. Yeah, então, meteu o caso lá em tribunais e tudo mais. Houve tribunal já naquela época, em que ano? Em que ano? Isso devia ser 2001. E no temporal do Afrobasket, este Deus? Não, no Afrobasket foi mais para aqui, foi 2007. Foi mais lá para baixo, isso aqui é de 2001. Yeah. Estava já com essas ideias, só que tinha uma irmã na altura, uma cota dela, já bombava num sítio que eu não vou aqui divulgar, e que era a minha camba. Já falei com ela, ela falou com o boss dela mandou chamar e amenizou a situação. E tá aí hoje o sucesso. É, olha, os casos do género têm que ser amenizados de uma ou de outra forma, porque, afinal de contas, vocês precisavam de aparecer e fazer também a vossa história. A história que está a ser contada hoje aqui. Mas os Radicais são um grupo também de sucesso naquela época. Nico Bandeiras, como é que vocês aparecem e porquê e que ano? Certo. Eu já venho... Eu sou um cantor pior. Venho da Desportivo de São Paulo, que depois passou para a Uniaz. Já estou lá embaixo, né? Eu tinha 6, 7 anos quando comecei a cantar com os jovens do Prenda. Tinha concurso escolar, concurso no bairro, porque eu vivia lá no bairro Operário. Não, era numa matiné.
era numa você, matiné. Miúdo com 7 anos para cantar com os jovens do Prenda, tinha que ser matiné. É matiné mesmo. Era okay. Matiné. Entrava, era às 15, estava aberto às 15. Até... O Niazes fica em que bairro? Ali no São Paulo. São Paulo mesmo. Sim, okay. Sim. Então, eu vivia com a minha tia, depois o meu pai mandou-me buscar e fui crescendo assim que eu me encontro com o grupo em si, né? Indo já mais a longe. E começamos a ver a qualidade de cada um. Então, houve uma fase que nós juntámos-nos e fizemos um grupo, que era eu, Michel, o Versace, o Luke Simon, Lito Dias, Jez Brand, Henrique Broda, e fomos. Mas o grupo não deu certo. Então nós nos recolhemos os três, que foi eu, o Michel e o Versace, onde fizemos os Radicais. Então começamos a gravar com o Kiki. Não sei se aqui alguém conhece o Kiki. O Iê Júnior, pois. E o nosso produtor era o Rei Ueba, Cota Rei Ueba. Então naquela, o Kuduro já era uma febre. Nós encontramos o Felicidade com 2 ou 3 meses, uma coisa assim, a tocar mesmo, era uma febre com força. O Rei Ueba disse, olha, vamos pôr os projetos que nós temos de lado e vamos gravar um disco de Kuduro. Ok. Foi assim que começou. Então deixamos os projetos de lado e começamos a gravar os Kuduros. Fomos para casa, nós vivíamos no Cazenga, hoje é Ana, e foi na altura, na mesma noite que nós regressamos para casa, que o avião cai. Ah, ok. Pois. Então saímos... Triste memória, não é? Sim. Triste memória. Pois. Então, eu tive a ideia, Michel, lá. Que tal nós escrevermos sobre isso? Que tal nós escrevemos sobre isso? Me disse, é verdade, Tony, pá, escrevi de manhã, apresentei a eles, corrigiram, chegamos no Rei Ueba, se corrigiu a coisa e gravamos. Que é o primeiro disco dos Radicais, que é o Vira Cara, onde houve muito sucesso. Que também foi até o Top Rádio Luanda, onde o Felicidade sai em primeiro, né? Sim. E o Cazenga em segundo lugar. E daí já não paramos. Como não para, eu vou passar a palavra ao Michel Rossano. Michel Rossano, você acaba sendo também o animador do grupo, né? Dos Radicais. Obrigado. Nós somos bailarinos. Neto. Aliás, só para frisar, né? Mais uma vez, eu vou pedir em nome do Kuduro, muito obrigado, Cota Miguel Neto, por mais essa iniciativa. É sempre Cota Miguel Neto. Eu lembro na altura, na LAC, também foi um dos grandes impulsionadores do SBEM. Por causa do estilo, o programa que tinha na rádio, mas também do Tony Amado. Nós, na altura, em Viana, éramos animador de discoteca, eu sobretudo, né? Era animador de discoteca, fazia promoção de espetáculo. E então, com o Nico, o Tony Versace, nós dissemos, como é? Que tal, a gente faz aqui animações, e se a gente começar a cantar? E, ah, isso é bom, é bom. Epa, já que a gente dá-se com o Tony, então vamos... falar com o Tony para ver se a gente vai gravando, não sei o que mais. Na altura, hoje ainda, nós já a tendência como era mesmo já cantar. Então nós estávamos atrás do Beto Max. Íamos ao Beto, gravávamos com o Beto, encontramos o Tony ali no Beto, depois cruzamos com o SBEM. E pronto, foi tudo assim. Era o SBEM a gravar, o Felicidade, nós a fazer o disco Cantares da Terra, com Camilo. O Camilo, sim, mas é na mesma época, entre, por causa dos senegaleses também. Yeah. Então, quando, na altura, depois o SBEM lança o disco Afrobasket, nós já tínhamos o mesmo contrato com as pessoas que o SBEM fazia. Nessa febre toda, animação, música, querer cantar, eu era coreógrafo. Então, eu dizia, mano, não vamos cantar sem dançar. E eles, não... pronto, eu imitava Michael Jackson, tu como fazias, imitas Michael Jackson, então que tal, faças mesmo tua coreografia e nós vamos fazendo as outras coisas. E coordenávamos assim, ele fazia as letras, o Tony Versace também fazia as letras, eu coordenava os cantos, os coros, e assim, onde eu pudesse cantar, eu cantava, onde eu achasse que não podia, é aí a união que a gente já trazia em grupo,
É assim, Nico, a tua letra está boa, eu não preciso pôr voz aqui, a tua voz aqui enquadra. Então, era assim que a gente trabalhava. Sim, senhora. Era assim mesmo. Passa aí o microfone aí ao lado. Como é que se chama mesmo? Axpilder. Axpilder, que nome, meu Deus. Olha, você também faz parte deste movimento que começou nos anos 90. Como é que você se integrou e porquê? Exato, exato. Como é que eu faço parte deste movimento? Eu nasci no bairro que foi o bairro responsável que impulsionou o Kuduro, posso assim dizer. Qual é este bairro? Valódia. Ok. Que na qual é o bairro que, na qual agregava todos esses nomes que já aqui foram falados, né? Ditos, nesse caso. Camilo Macunge, DJ Malvado, Matabaia, Chico Viegas e companhias. Eram essas as pessoas que fizeram com que o Kuduro, né? Chegasse até os nossos ouvidos. As televisões e os artistas depois batessem as portas dessas pessoas. Então, como é que eu começo nessa cena? O Semal do Arraso, que é o meu parceiro, cantamos juntos, entra no mundo do Kuduro por intermédio de um outro meu amigo também, que é o Mestre Katana. O Mestre Katana foi o segundo animador em Angola de Kuduro. Primeiro foi o Sebem. Depois o Mestre Katana. Estou a dizer, mas o Mestre Katana não teve a mesma projeção que o Sebem. Não. Sebem é o mentor de todos nós. Okay. Sebem é o mentor de todos nós. Mas naquela altura, no Domingão da Ilha e tudo mais, as raves que eram feitas, havia um animador que era o Sebem e depois apareceu o Katana, que substituiu o Sebem já no Uniazes, o branco lá que fazia as raves, o Sebem já cobrava em dólares. Uma das vezes o Sebem fez um cachê muito alto e o branco não queria pagar, então, epá, disseram ao branco, olha, tem também um menino assim, também animador e anima na ilha e tal, quem é o Katana? E aí entra o Katana. Mas para dizer como é que eu entro nisso, eu e o Semal éramos vizinhos do Chico Viegas, um dos maiores produtores de Kuduro, e na qual o Chico convida-nos, não é? Convida o Semal, nesse caso, convida o Semal para participar numa música, que é o Sal, a dança do Sal. E o Semal diz, não, é pacote, eu tenho aí um puto também, que tem assim uma voz muito agressiva. Oh, quem é esse puto? Eu era miúdo, acho que tinha 16 anos ou 17 anos. O Chico disse, traga então o puto. É vizinho daqui da banda, traga o puto. E fui para lá. O Chico e o DJ Ângelo produziu o beat. O Chico era o rei da técnica, o rei do ouvido. O Chico dizia, não, Ângelo, aqui não está bem, toca assim, olha, aqui falta uma cena, toca aí. Não existia computador, era tudo no órgão. Yeah, nós trabalhávamos num órgão e gravávamos direto. Estás a gravar direto, Cota Neto. Se falhar, repete tudo. É repetir tudo de novo. Yeah. A moda antiga. A moda antiga, exatamente. Yeah. Então fizemos a música. Que música? A dança do sal. A dança do sal. A dança do sal. Tem que dançar o sal. E a minha parte foi aquela: semana, não te conto. Isso é que é quimbundo. E mesmo que não está bom, vocês dançam só. É uma espécie de Virgílio Fire na época, né? Exatamente, exatamente. E aí fomos. Mas dizer que todos nós começamos na animação, nas raves. Semal quando me puxa, Semal já estava animando no Uniazes, não. No Cotanelo, a casa do Cotanelo, no Paralelo 2000, puxa-me também lá. Lembro-me uma vez a discussão do DJ Danger e o Nelson Borges para ganharem o nome de DJ Danger. Houve um desafio no Paralelo 2000. Acho que tu animaste lá nesse dia, nessa noite. Eu queria essa yeah, tu criaste e estávamos lá todos. Yeah, então, aquilo era o Kuduro, era Vila Lice, Valódia.
né? A maior força, porque eram lá as pessoas que... Beto Max também, o Tipi Lartes e tudo mais. Epa, depois estendeu-se já a Luanda toda, mas dizer que no movimento começamos aí em, nos anos 98, 99, eu disse mal. Mas não sei entre o Agri G e o W King quem começou primeiro. Agri G, você começou em 2006, 2007 ou 2005? A fazer sucesso, já agora cumprimentar os telespectadores e dizer que a produção toda da Zim está de parabéns, porque a casa está bonita. Bem haja todos os colegas que estão aqui, que fizeram a estrada por onde hoje eu passo. Eu começo a fazer sucesso, sim, 2006, 2007, mas começo a compor 2005, por aí. 2004, 2005, as primeiras composições. E 2006, a fazer sucesso. Mas eu tenho memória que 2005, por aí, naquele que Beto, atrás de que Beto, a promover as músicas no Rock Santeiro, eu cruzei com W King num dos becos, na altura, a matrufiar, mas naquele tempo ele não respondia pelos Agra, né? Certo, certo. Não respondia pelos Agra, e eu ouvia os Agra, porque tinha o grande sucesso. Como é que é? Vários, né? Mas o sucesso que mais marcou: Chama Gala, sai do caminho, olho os agres estão a vir, e mamã, com a mutimba na cabeça. Então, naqueles andamentos, né? Eu cruzo com W na altura, num dos becos do Sambizanga, foi, né, W? E o W com a tropa dele vieram assim, tipo, como quem diz, um gajo da manhanga, havia aqui na banda. Como é que é? Característica estranha, nos nossos bairros, estava bem vestido. É suspeito. Epa, eu também estava já com a minha tropa, né? Também estava, aí eu, não, calma aí, aqui não tem nada. Mas depois, quer dizer, era no fundo, artistas do Sambizanga, nesse caso o Zagre, que já estavam também a ouvir o nosso trabalho, né? Um gajo da vida amanhã, Mont Blanc, agredi, nome Agre, com o Zagre, aí tá, você tem que se explicar. Mas ficamos tudo na paz e naquele dia eu conheci, acho que foi o DJ Laton, alguns outros promotores também lá do Sambizanga, e ficamos num ambiente assim amigável de artistas, onde eu depois também tive a oportunidade de conhecer o MJ, o DJ, quem era o DJ? O Fofeira, mas havia um que gravava lá no Sambizanga, era o Lango, acho que era o Lango, o DJ Lango, yeah. Que depois passou a ser assim o estúdio onde eu gravei, acredito, 4 sucessos, né, do meu primeiro e segundo álbum. Isso depois daquele dia que eu cruzei com o W King lá no Sambizanga, que uma coisa que podia ser um bife a sério, não é de música, era um bife a sério, acabou por ser assim uma fonte de conhecimento para os outros cantos, né? Os outros estúdios que haviam lá no Sambizanga, onde nós depois fomos também procurar inspiração, procurar produtores que acabaram por carimbar e assinar alguns momentos assim da minha carreira. Então, foi nessa altura, eu acho que o W, eu tenho que dizer que o W apareceu primeiro com o grupo, mas depois o W teve a carreira solo, né? Que ele também aqui vai falar. Mas já vamos voltar ao W King para dizer que juntos fazemos história. Estamos a falar de Kuduro desde há um programa atrás, mas acontecer falar sobre um género que faz história também no mundo é importante, porque afinal de contas o que temos de fazer é estar presente, narrar os factos e estarmos juntos aqui. Vamos partir para um breve intervalo e já voltamos daqui a pouco. Nível! Vina Media,